Ai, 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 mano. Tá chegando a Copa do Mundo, brother. Muito bom dia, apostador, para você e a... É, Brasil! O Hexa tá aí, mano. É, Brasilzão, meu Deus do céu. Tava vendo esse canto aí da torcida lá no túnel de Moscou. É... 58 foi Pelé, muito bom, muito bom. Bom, muito bom dia para vocês aí, que vocês tenham tido um final de semana muito legal. Eu quero iniciar esse Bom Dia Apostador passando uma mensagem para vocês, tá? Tivemos aí as eleições no Brasil, deixando de lado aqui completamente posicionamentos políticos e etc. Eu apenas queria dar um recado para vocês aqui. Aprendam a lidar com os seus sentimentos de vitória e de derrota. Isso também vai fazer com que você seja um apostador melhor. Por quê? Quando você se torna um ser humano melhor, automaticamente você passa a ser também um apostador melhor. Então, se você apostou não, se você votou, por exemplo, no Bolsonaro e o candidato não foi o candidato vitorioso, aprenda a lidar com isso, tá? Respeite a opinião das outras pessoas. Se você votou no Lula e tá feliz aí com a vitória, legal, bacana, então também aprende a respeitar a dor dos outros, tá? Porque também existe o lado de quem perdeu, do loser, do derrotado. Então, tome muito cuidado com isso. Sempre alguém ganha, sempre alguém perde, tá? Você trazer isso para dentro de você e internalizar é um grande problema. Isso pode fazer com que a sua saúde seja afetada, sua semana seja ruim. Então, meu recado é bem claro, tá? Deixe as coisas para quem possa resolver. O Brasil. É claro que é a tua responsabilidade de cidadão votar em quem você acha que é mais bem preparado, mas você não é o dono da verdade, nem é você que vai resolver os problemas do Brasil, né? Você vai ajudar fazendo a sua parte. Então, faça a sua parte com civilidade, né? Seja um ser humano, opte pela paz sempre. Beleza? Só queria deixar esse recado para vocês sem nenhum posicionamento político. Cada um é livre para ter as tuas escolhas, nem no Brasil eu moro, inclusive não votei nessas eleições, por quê? Porque aqui em Portugal eu ainda não tinha o meu título de residência há tantos meses na minha mão, o prazo suficiente para que eu pudesse me registrar para ter o direito do voto. Então eu morando no exterior, eu teria que ter já alguns meses com o meu documento para poder pedir o direito do voto. Não deu tempo, não votei em ninguém, não quero também expor aqui mais nenhuma opinião sobre política, beleza? Apenas o conselho que eu te dou: respeite as pessoas, ok? Respeite as pessoas, isso é muito importante e se respeite também. Bora falar agora de futebol, mano. Ó, vamos dar uma passadinha primeiro nos jogos, né? Nos jogos do final de semana e depois a gente passa ali nas notícias. Tem um jogo também no Brasileirão. Vamos lá, Premier League. Então a gente teve lá no dia 29, sábado, o City ganhou do Leicester por 1 a 0. Ainda bem quem não fez igual eu no pré-game, né? O jogo foi sempre como esperado pro lado do City, mas o City sofreu um pouquinho até pelas suas ausências, né? O City teve um time bastante modificado nesse jogo aqui. A gente teve lá a Akanji, Laporte, o Cancelo e o Stones de lateral, De Bruyne, Rodri e Gundogan, Grealish, o Álvares e o Bernardo. Um time bastante diferente do que o normal, inclusive sem o Haaland. O Tottenham, aos trancos e barrancos, conseguiu superar ali o Bournemouth, ganhou fora de casa. O Brentford ficou no 1-1 com o Wolverhampton. O Chelsea, aqui uma grande surpresa. Eu achava até que o Chelsea poderia ganhar fora. Sabia que ia ser um jogo um pouco duro, mas tomar uma goleada de 4-1 para o Brighton me surpreendeu. Crystal Palace 1-0 no Southampton. O Newcastle 4 no Aston Villa. Assim como o Fulham 0-0 no Everton e o Liverpool. Perdeu, desculpa, perdeu em casa para o Leeds. Aqui, muito surpreendente o resultado. O Liverpool, cara, definitivamente não vai nessa temporada na Premier League, né? Brasil, a gente teve o jogo do Corinthians-Goiás com um escândalo de impedimento. Nem vou trazer isso aqui para vocês. Depois, aliás, tem uma matéria aqui, sim. Depois a gente fala sobre isso. E no domingo, não tivemos jogos no Brasil, né? Dia de eleição. Desculpa, pessoal.
A gente teve a goleada do Arsenal, um green bem tranquilo pra gente. Eu confiei muito no Arsenal diante do Nottingham Forest. O Arsenal volta à liderança do campeonato, jogando muita bola, o time do Arteta. Quem não viu os gols, cara, dá uma olhada depois. Belíssimos gols, belíssimos lances, tá na ponta dos cascos do Arsenal. O United ganhou por 1 a 0 o gol do Rashford, Cristiano Ronaldo voltou a ser titular, enfim. Enfim, o United aí, né, dias melhores para ele. Agora, algumas notícias antes da gente falar do jogo de hoje. A gente teve lá o Jake Paul vibra com vitória sobre o Anderson Silva. Parece um filme. Eu vou ser muito sincero com vocês. Não vi a luta, não vi a luta, mas eu já vi outras lutas do Jake Paul e eu tenho muitas e muitas e muitas e muitas e muitas e 1 milhão de vezes dúvidas se tem seriedade nisso aqui. Às vezes parece muito combinado, tá? Eu não quero acusar que essa luta foi combinada. Não sei se foi ou não. Mas eu já vi outras lutas do Jake Paul e eu achei assim bizarro, bizarro. Então eu não me dei o trabalho de assistir essa luta. Se você assistiu, comenta aí, mano. Me fala se você achou que foi arrumadinho ou não. Eu não sei. Vasco se prepara para a semana de decisões fora e dentro de campo. Então é isso. O Vasco vai ter o julgamento lá daquela confusão toda contra o Sport e também, obviamente, vai enfrentar o Ituano para decidir a vaga para a Série A. Cara, que jogo que vai ser! Eu ainda acho que o Vasco vai se classificar para a Série A, mas vai ser, né, ali, cara, na bacia das almas, como se diz no Brasil, né? Então, o torcedor vascaíno tem uma semana cheia aí pela frente. Vitor Pereira surpreende-se com erros do VAR. Decepção pode entrar em sua decisão de ficar ou voltar para Portugal. A anulação do gol do Yuri Alberto foi decidida no campo e avalizada pelo árbitro de vídeo Igor Júnior Benevenuto. Se vocês viram isso aqui, cara, foi bizarro, mano. O VAR mostra, cara, que não tem impedimento. O VAR mostra, no momento do áudio do VAR, o VAR fala assim: tá 100% legal, alguém fala. E aí a bola vai seguindo, os caras anulam. É bizarro, bizarro, bizarro. Essa matéria do PVC, aí eu já não concordo muito com o PVC. Eu até acho que pode haver, sim, uma decepção do Vitor referente ao VAR, ok. Não acho que é isso que vai fazer o cara decidir ficar ou não ficar, sendo bem sincero. Eu não acho que pode entrar na decisão, não. A decisão do Vitor é mais em relação à família dele, etc. Em meio a jejum, Gabriel Jesus atinge mais assistências que gols pelo Arsenal. É isso que eu tava falando para vocês. O Jesus não tem feito gols assim, cara, mas ele tem jogado muito bem, dando muitas assistências e participado de muitas, de fato, jogadas de gol. E assim, o Arsenal, ele é um time bastante coletivo, né? É um time de muito toque de bola, de rodagem, e o Jesus está muito acostumado com isso no do City. Então vem dando muito certo. O Nelson fez um hat-trick, não foi isso? Se eu não me engano. Depois vejam os gols lá, galera. Vale muito a pena, tá? Ainda falando de Premier League, Ten Hag se rende a Casemiro no Manchester. É brilhante. Ele é demais, mano. Ele é demais. Ele tá com a sequência de titular. O Casemiro é um cara que você pode ver porque ele ganhou 5 troféus da Champions. Ele é um craque de bola, o Casemiro, né? Um cara assim que supera muitas das expectativas dos treinadores. É um cara dedicado, um cara sério, um cara que entende muito de futebol, cara inteligente. Tá aí, né, mano? Acho uma belíssima contratação do United, tá? É claro que o Casemiro pode ser encarado como fim de carreira, não, mas é um cara mais velho e o Real Madrid optou por fazer essa. Rejuvenescer o time, né? Com o Tchouaméni e o Camavinga, que também são belíssimos jogadores, têm um futuro brilhante. Então é isso. Muito bem, muito bem. Inter de Milão anuncia nova lesão de Lukaku antes da Copa. Muito ruim, hein, cara? Atacante que voltou aos gramados após 2 meses parados volta a ter problemas físicos. Será que o Lukaku vai perder a Copa, cara? Pelo que se fala aqui, acho que não. Acho que não, mas é um cara. Esses caras que têm muita massa corporal, né? Muito pesado, as lesões têm uma tendência a ser mais, a castigar mais esses caras, ter uma recuperação mais lenta, né? Eu não sou fisiologista, mas eu penso desse jeito. Se eu estiver falando alguma besteira, tiver algum fisiologista aqui, me corrija, tá? Ainda sem jogar pela Juventus, Pogba tem nova lesão antes da Copa. Pois é, o Pogba é um cara que tá ameaçado, né? Assim como o Kanté já não vai jogar o Mundial, tá? O Pogba tá ameaçado sim, cara. Porque assim, teoricamente. Olha lá, é uma recuperação de nova lesão muscular de pelo menos 10 dias. Ainda tem tempo de voltar e voltar bem para a Copa, mas a gente sempre sabe, cara, igual o Neymar na última Copa, o cara volta meio baleado, não é a mesma coisa, né, velho? Não é a mesma coisa. E por último aqui, galera, NBA Lakers vencem primeira, com brilho de LeBron, Davis e Westbrook. Então,
O Lakers aí que tem esse trio absurdo, voltou a vencer, né? É aquilo, né, mano? O pessoal fala só tem três e mais ninguém, né? Pois é. Enfim. Cara, não vi isso aqui. Enterrada contra. Ala dos Nets marca na cesta errada e viraliza. Como assim, mano? Como assim? Deixa eu ver isso. Here's Mathurin. É, sabia que ia travar. Wide open, set three. Mano. Harden, it looked like Watanabe put that back in his own hoop. Que isso, mano? Here's Mathurin. Tá ruim de ver, né, galera? Tá ruim de ver, mano. Deixa eu ver o negócio. Tem um tweet aqui mais fácil. Here's Mathurin. Wide open, set three. He won't go for Nimard. It looked like Watanabe put that back in his own hoop. Oh man, that was like, you know, not a little tip. He like guided it up and in there. Looked like he was about to dunk it. Yeah. Here's Mathurin. Isso, mano. Mano, tem que investigar isso aqui, velho. Falar real pra vocês, tem que investigar isso aí, mano. Não sei não, hein, velho. Sei não, hein. Sei não. Enfim. Bom, rapidinho, temos apenas um jogo hoje, mas eu não vejo valor, tá? Ceará tem um Fluminense aí pela frente. O handicap tá mais 0,25 no Ceará. Eu acho que não tem nada a fazer. Pra mim não tem valor jogo pra live, tá? Galera, quero desejar então um bom dia pra vocês, que vocês tenham uma segunda-feira iluminada, uma semana iluminada. Amanhã é feriado aqui em Portugal, tá? Na quarta-feira é feriado no Brasil, né? E terça-feira, amanhã é feriado aqui. Então, amanhã vocês não vão ver o Bom Dia Apostador, mas eu volto na quarta-feira, tá bom? Eu quero aproveitar e dar um recado para vocês. Eu gravei um vídeo no domingo muito importante sobre CLV, né? High odds. Então, isso é um conteúdo bem forte e tá rolando lá. Não deixa de assistir, tá, mano? Volta lá e vai curtir. Grande abraço para ti, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau, valeu.